Acesse o sistema de eleição através do seguinte endereço: sig.unila.edu.br/sigeeleição. Na tela de login, utilize os campos Usuário e Senha para realizar o acesso ao sistema. Por segurança, o sistema bloqueia tentativas erradas de acesso, tendo que aguardar para que seja feita nova tentativa. Realizado o acesso, o sistema exibirá a lista de eleições abertas. Selecione a eleição através do ícone. Antes de entrar na cabine, o sistema exibirá as candidaturas disponíveis. Clique no botão Entrar na cabine para ter acesso à urna. Utilize o ponteiro do mouse para digitar os números na urna. Após digitar o número, confira o seu voto e então clique em Confirma. O sistema registrará o voto e exibirá o seu comprovante com a opção de impressão. Finalizada a utilização do sistema, clique em Sair do Siga Eleição.